Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje, pessoal, quero mostrar para vocês como alterar a senha do roteador Wi-Fi no celular Android. Bom, para isso é um processo bem tranquilo, um processo bem simples. Vou te mostrar todo o processo, tá? E antes de começar esse vídeo, pessoal, já te convido, para você que é novo aqui no canal, já se inscrever, também deixar o seu like e ativar o sininho de notificação para você não perder nenhuma das dicas e nenhuma das novidades aqui do nosso canal, beleza? Vamos lá. Primeira coisa que você vai precisar fazer para alterar a senha do roteador Wi-Fi do seu aparelho, do seu celular, é acessar as configurações. Então, se você observar, tá aqui o aplicativo de configurações aqui do nosso celular Android. Então, você vai pesquisar por esse aplicativo, vai acessar as configurações e o próximo passo é você vir aqui, ó, na opção chamada Rede e Internet. Então, você vai selecionar essa opção. Ok, marcou essa opção. Agora você vai ter uma lista com algumas opções a mais para você estar selecionando, tá bom? Você vai procurar pela opção chamada Roteador Wi-Fi e Conexão. Selecionou aqui. Você vai ter aqui, ó, Roteador Wi-Fi, e ele mostra: não está compartilhando a internet ou o conteúdo com outros dispositivos. Por quê? O meu roteador ele está desativado, então não estou compartilhando a internet ainda com as pessoas, tá? Mas aí você pode vir aqui, seleciona, e aí o que você vai fazer? Você vai vir habilitar o roteador, selecionou aqui, ó, nessa flagzinha, ele já habilita o roteador Wi-Fi, ok? E aí já vai ficar disponível a sua rede para os seus amigos, para as pessoas que estão próximas a você. Então tá aqui, vai aparecer com esse nome, esse aqui é o nome do roteador Wi-Fi. Então tá aqui, ó, Thiago Android, tá? Você pode modificar também caso vocês queiram, eu vou manter esse padrão aqui. Como é que funciona para a gente alterar a senha do roteador Wi-Fi? Você vai vir na opção avançada, seleciona aqui, ó, senha do roteador Wi-Fi. É através dessa opção. Aí você vai vir e vai colocar, ó. Por exemplo, eu vou alterar a minha senha para colocar essa sequência aqui, ó, do 1 ao 9. Dou um ok. Feito isso, pessoal, todo mundo que estava utilizando o meu Wi-Fi, que já se conectou em algum momento, vai ser solicitado a senha novamente, porque eu desconectei todo mundo porque eu alterei a senha, tá? Então é importante você estar fazendo esse processo aqui, e aí você já pode passar a senha para os seus amigos novamente para que você consiga, para que aquelas pessoas consigam conectar de novo ali ao seu roteador, beleza? Basicamente é isso. Olha só aqui, ele já mostra para a gente, ó. É, você também pode desativar o ponto de acesso automaticamente aqui. É importante estar habilitado isso aqui para que você consiga, pessoal, para que essa parte aqui, ó, deixa eu voltar, para que o Wi-Fi seja desativado. Lembrando que você não consegue compartilhar sua internet com outras pessoas, tá? Se você tiver com o seu Wi-Fi ligado. Então é importante você vir aqui, ó. Ó, perceba que ele já até desativou lá em cima. Então se eu voltar aqui, ó, ele já mostra que o roteador está desativado. Então, se você observar lá em cima, tá o Wi-Fi ativado. Quando eu habilitar o roteador, ele desativa também o meu Wi-Fi, beleza? Basicamente esse é o processo. Espero que o vídeo tenha ajudado, pessoal. Não esquece de se inscrever aqui no nosso canal, de também deixar o seu like e ativar o sininho de notificação se esse vídeo fez sentido para vocês. Tamo junto, aquele abraço, valeu e até o próximo vídeo.